podem ter sido atingidos por tornados. Não há previsão de novas... Que decretou situação de emergência. 4 pessoas ficaram feridas e a estrutura dessa escola ficou completamente danificada. Os alunos foram abrigados em salas de aula e, ainda bem, nenhuma criança se feriu. Não tem muito o que fazer. Me perdoa se eu chorar. E o que sobrou para nós? As roupas e documento, né? Eu tinha o meu ganha-pão aqui, agora não tenho mais. Uma oficina mecânica, que eu e meu filho, que trabalha comigo. A gente pedir a Deus que ele quer ter força e coragem para nós, que esse povão reze não só por mim. Na área mais ao centro, quanto nos bairros foram destruídos. E além desse prejuízo, todo o material que vocês conferem agora nas imagens do Eduardo Andrade também, tiveram muitos feridos. E algumas outras pessoas foram encaminhadas também para a UTI. Além desse número de feridos e também de mortos, cerca de 2 pessoas estão desaparecidas até o momento. O vento veio, me levou, me bateu contra a churrasqueira, né? Aí eu tentei levantar, caí de volta e me escondi debaixo de um banco, onde que caiu a placa de metal, ficou e eu fiquei ali até passar. Quando eu saí, já estava tudo destruído. Minha filha e minha mãe, que é cadeirante, estavam dentro de casa, mas já estava tudo destruído. Meu sogro também lá dentro. Foi questão de 2 minutos, veio tudo no chão. Tem gente que perdeu família, e a gente tem que dar graças a Deus de estar vivo, de não ter perdido ninguém, né? Esse é o mais importante. Destruídas, que foram arrancadas com a força do vento, carros que foram revirados. Ficou também destruído e isso está acontecendo em outras regiões aqui da cidade. Na casa do Sidney não sobrou quase nada. É complicado, não tem nem como te falar, né? Como é que a gente vai falar? Não tem o sentimento de perca, né? Tentar recuperar o que dá para salvar e vida que segue, né? Não tem muito o que fazer. Foi uma noite muito triste, muito intensa. Tivemos algumas perdas de vidas, né? Alguns pacientes ainda estão na UTI e estamos atualizando o quadro clínico de todos eles. Desabrigadas e reconstruir a cidade de Rio Bonito, Iguaçu, que mais de 90% da área urbana do município foi afetada